ali, ó. Já tá ali. Excelente, moçada. Boa, boa, boa. Vamos, vamos, vamos. Um, dois, três, quatro, você cara tem que respeitar nós pra caralho, porra! Vai,
Eu fico muito feliz voltar aqui para jogar essa final. A gente que não foi tão bem ano passado, né? E esse ano poder voltar aqui para ser campeão junto com eles, eu fico muito feliz, é muito gratificante isso. Na base, eu sou acostumado a ganhar títulos e quero levar isso também profissional, para que a gente possa também dar alegria para o torcedor alvinegro lá em cima, que é muito importante também. Ah, muito feliz, é especial para mim, já no meu primeiro campeonato, ser campeão. Quero agradecer muito a confiança da diretoria no meu trabalho, o empenho dos atletas também que acreditaram, que compraram a ideia, e eles mereceram hoje conquistar esse título, que é muito importante para a formação deles, e eles chegarem bem preparados no profissional também. A gente tem que muito que agradecer a Deus, né? Pelo momento que ele vem nos proporcionando, e conquistar um título com a camisa do Botafogo é muito importante, né? A gente, no começo do campeonato, a gente veio auxiliando muito, né? Com empates, algumas derrotas, mas o trabalho, a gente tem um grupo muito forte, a confiança um no outro vem aumentando, e graças a Deus a gente chegou nesse momento, né? Que é um momento muito bom de conquistar título, porque é importante para a nossa formação dentro do clube e para a nossa vida, né? Então a gente tem que muito que agradecer a Deus por esse título. Agora é mudar a chave, né? Que segunda-feira a gente já tem um clássico contra o Flamengo e tem mais duas finais contra o Vasco. A gente vamos trabalhar muito, né? Para levar esses dois títulos aí e buscar o título brasileiro. Realmente foi um jogo muito difícil, foi uma decisão de 180 minutos, onde nós conseguimos a vitória em casa por 1-0. Viemos aqui com a proposta de vencer o jogo também, criamos algumas oportunidades, mas em uma desatenção eles acabaram fazendo 1-0, mas os atletas tiveram equilíbrio para poder ganhar nos pênaltis e conquistar o título. Agora, comemorar, aproveitar o dia para comemorar, mas já amanhã, já concentrar para o Flamengo, que é o jogo do brasileiro na segunda-feira, porque a gente vem muito bem no brasileiro também e queremos muito conseguir a classificação para a segunda fase do brasileiro e seguir forte na competição. Fico muito feliz por poder conquistar esse título. Quando cheguei aqui eu era apenas uma criança, eu queria apenas me divertir. O Botafogo me formou um homem, me deu a oportunidade de 10 anos aí vai fazer, vou carregar esse escudo no meu peito. E conquistar um título é sempre muito importante. Conquistar um título no Botafogo é muito especial. Eu tô mostrando, né, pro Botafogo que valeu a pena eles terem apostado em mim. E ainda conquistarei muitos títulos com essa camisa. Fico muito feliz e agradeço muito a Deus por tudo que vem acontecendo. Pegar pênalti, ainda mais numa final, em qualquer partida, é sempre muito importante pro goleiro. Participar diretamente no título é uma coisa que fico muito feliz, me arrepio todinho sempre quando eu lembro das coisas. Desde muito jovem eu tenho essa característica, né, de pegar pênalti e poder ajudar a minha equipe, que é o mais importante. Parabéns a vocês. 2, 3, dirijo!